de boi. Bem-vindos a mais um vídeo de receita de minuto. Na verdade, é a primeira vez que eu falo desse tema aqui pra vocês. Vocês não sabiam, mas esse vídeo já existia. Só que agora ele tem um nome oficial. São várias receitas rapidinhas que eu vou tentar te explicar em um minuto. Cada receita, pelo amor de Jesus. Também não abuso da minha habilidade aqui. E o tema de hoje são os cake pops. São aqueles bolos no palito que são muito fofos. Eu escolhi ele porque é muito fácil, porque dá pra decorar qualquer festa. E você pode até vender eles e abrir o seu próprio negócio, ganhar dinheiro, ter um império! Oh my god! Mas antes de continuar, um recadinho básico. Você de Curitiba já garantiu sua vaga no Bazar da Kim? Eu vou estar no Bazar da Kim, que no caso é o meu bazar, vendendo 90% das minhas roupas por um preço assim, ó, desse tamanho. Mas é por uma boa causa. 100% dos lucros do Bazar da Kim vão ser doados pro projeto Dorcas. Então, entra nesse link aqui que tá aqui embaixo desse vídeo, porque além dos meus desapegos, meu anjo, vai ter palestra, curso, workshop, música ao vivo, muita comida boa e muita coisa legal. É baratinho, é 15 reais mais um quilo de alimento. Você pode comprar seu ingresso na hora também, se você quiser. Só que aí você talvez não consiga se inscrever nos cursos. Mas você pode comprar seu ingresso na hora, não tem problema. E lembrando que todo o dinheiro que eu arrecadar vai ser doado pro projeto Dorcas, que eu também vou deixar o link aqui embaixo pra vocês conhecerem. É isso! Ah, vamos nessa! Coisa que eu vou te falar é como fazer massa de bolo, que não tem segredo, na verdade. É um bolo comum, tô usando bolo de caixinha. São duas receitas básicas pra massa de bolo. A primeira é o bolo de festa, bolo de caixinha normal, que vai 3 colheres de manteiga, 3 ovos e 3 quartos de xícara de leite. Aí eu dou uma misturadinha com a colher antes de botar na batedeira pra não fazer sujeira. Não que isso vá ser inevitável no futuro, porque, oh, como eu fiz sujeira nesse vídeo. E aí eu vou batendo na batedeira até ficar uma massa homogênea, do jeitinho que vem escrito na caixinha. Se você tem uma massa de bolo aí da sua avó, ou um sabor que você queira, ou qualquer coisa, você pode fazer. Aqui a massa de bolo é o que menos importa, ela tem que estar gostosa, mas pode ser da sua preferência, da sua receita de família, do sabor que você quiser. Então eu levo pra assar minha massa de bolo de festa de aniversário por mais ou menos uma meia hora, até ele ficar bem macio. O meu passou um pouquinho do ponto, quase nada. E aí você vai desmontar o bolo como uma pessoa ogra! Ogra, solta o ódio do seu coração! E vai tirar todo esse bolo da forma e vai começar a picar ele num pote assim, deixar ele bem picadinho. Depois você precisa colocar alguma coisa cremosa dentro da sua massa pra ele formar aquelas bolinhas bonitinhas, porque só isso não vai dar liga. Então eu vou ensinar uma receita pra deixar o bolo bem gostoso, bem cremoso e suave, pra não ficar aquela coisa muito doce e brigar com o chocolate que a gente vai usar depois. A receita que eu uso é bem simples. Eu bato uma lata de nata ou creme de leite fresco, que na verdade é a mesma coisa, só vai depender da embalagem. E você bate na batedeira até começar a ficar firme, até começar a soltar alguns pedaços, mas cuidado pra não passar do ponto. E aí, acrescenta um pouco de cream cheese, que é opcional, você pode botar só nata, mas eu gosto de um cream cheese, gente, que eu não abro mão. E esse creme vai ser a liga que vai ter no seu bolo. Então, naquele bolo picado que você tinha, você vai colocar esse creme e vai misturar tudo até formar uma massa bem unida, bem legal. E aí você vai levar pra geladeira pra endurecer um pouco e vai fazer bolinha. Essa bolinha é a base, é o recheio dos nossos cake pops. Agora, se você não quer o bolo branco, você quer um bolo de chocolate, é a mesma coisa. Eu peguei um bolo de chocolate de caixinha, botei ali os ovos, botei o leite, botei a manteiga, bati bem na batedeira até ficar homogêneo, botei na forma e levei pra assar. Normal, não tem segredo. Ah, mas você colocou papel manteiga pra assar bolo. Olha, se você não quiser, você pode untar a forma. Eu coloquei papel manteiga porque, na verdade, o formato do bolo não vai fazer diferença nenhuma, porque eu vou dar uma de ogra e eu vou picar tudo. No bolo de chocolate eu não vou colocar o meu creme branco. Eu vou colocar o quê? Nutella, gente. Tem coisa mais perfeita que isso que bolo de chocolate e Nutella. É isso mesmo, e você vai misturar tudo até formar uma massa úmida e bem gostosa. E mesma coisa, leva pra geladeira um pouquinho pra dar uma endurecida e aí faz bolinhas. E tá pronta a nossa base e agora eu vou mostrar pra você como fazer algumas decorações muito legais pros seus cake pops.
antes da gente começar nossas decorações exorbitantes e fazer um monte de coisa diferente, eu vou te ensinar o básico, que é dicas pra fazer com que dê certo o seu cake pop. Primeira coisa, você tem que molhar o palito no chocolate. E depois você vai furar a bolinha durinha com o chocolate molhado ainda e vai esperar secar. Isso vai dar firmeza pro seu cake pop, ele não vai escorregar, não vai cair, não vai girar. Depois, pra fazer um cake pop clássico, é só você molhar ele no chocolate e botar no papel manteiga, se você quiser deixar com os palitos virados pra cima. O chocolate ainda molhado, você vai jogar granulado, bolinhas ou qualquer decoração. Você pode usar chocolate branco, preto, colorido, misturar os chocolates branco e pretos, fazer várias decorações diferentes. E é isso que eu vou te mostrar agora. O primeiro cake pop é realmente um challenge pra mim, porque eu vou fazer ele em formato de rosas. Então eu vou fazer um buttercream bem vermelhinho e bem verdinho pra gente decorar ele e ficar bem bonito. Então a primeira coisa é você colocar a manteiga, 100 gramas de manteiga, e vai bater bem. E aí você vai colocar um pouco de essência de baunilha e um pouquinho de leite e vai bater até ele aumentar de tamanho e começar a ficar um pouco mais duro. E aí aos poucos você vai colocar açúcar de confeiteiro. Eu tô usando 250 gramas de açúcar de confeiteiro. Continua batendo sem parar e vai acrescentando o açúcar. E essa é a parte que eu falei que era inevitável, que a sujeira ia vir e fazer o quê? Aceita que dói menos. Mas é porque a gente é bagunceira mesmo, deve ter um jeito de fazer isso sem sujar. Mas a gente não liga. Depois que você acrescentou todo o açúcar de confeiteiro, ele vai formar uma massa bem firme. Você vai dividir essa massa em duas partes, só que não são duas partes iguais. É como se fosse 4 colheres grandes para a gente pigmentar de vermelho, porque a gente vai usar muito mais vermelho, e 1 colher para o verde. E aí você vai acrescentar açúcar alimentar até ficar naquela cor que você quer muito que fique. Ah, mas não vai ficar com gosto de corante? Não vai, é corante alimentar. E eu não tô colocando muito, ele é feito pra isso mesmo, pra dar cor. Mas não altera em nada o sabor, não se preocupa. O que eu uso é esse em gel, ele pigmenta melhor e ajuda ainda mais a não ter gosto de nada. Quando eu conseguir o meu vermelho e o meu verde bem pigmentado, eu coloco cada um em um saco de confeitar. Mas pra preparar o saco de confeitar, eu preciso de 2 bocais diferentes. Os bicos de confeitar, eles são diferentes um do outro. Eu preciso desse que vocês estão vendo aí, que ele é achatadinho, ele é um pouquinho mais gordinho em cima, um pouquinho mais fino embaixo. Eu vou usar pra fazer a decoração das rosas. E já o de folha, ele começa como um triângulo e ele tem um outro triângulozinho menor no meio. Esse é especificamente pra fazer folhas. Se você não tiver esses bicos, não tem problema, dá pra gente inventar moda com o bico que tem em casa. Leva pra geladeira um pouco pra ele ficar mais duro, pra gente conseguir confeitar. É coisa assim de 5 minutos na geladeira e a gente já começa a confeitar. Pra fazer uma rosa é bem simples. Primeiro é entender que naquele bico das pétalas da rosa, ele tem uma parte mais gordinha e uma parte mais fina. A parte mais fina fica pra cima, pra dar um detalhe nas pétalas. Primeiro, naquela parte onde encontra com o palito, você vai fazer um círculo pra criar uma base. E aí, na parte de cima da bolinha, você vai começar fazendo uma bolinha bem fechada. Depois, você vai dividir em 3 partes. E você vai puxar pétala por pétala. Puxa primeiro 3 do lado. E depois, você vai aumentando as pétalas da rosa. E a hora que você olhar pra cima, você vai ver que ele formou uma rosa. É bem fácil, é só você assistir isso aqui mais algumas vezes, prestar bem atenção, não tem segredo, parece difícil, mas não é. Depois que as pétalas da rosa foram preenchidas, a gente vai fazer as folhinhas lá embaixo. Eu deixei endurecer muito meu buttercream, então ficou um pouco difícil de fazer, mas é só você colocar ele lá na haste do palito e ir trazendo, dando chacoalhadinhas com a mão, que ele vai criando aquelas dobrinhas de folha. Quando chegar na ponta, você solta e dá uma apertadinha pra formar aquela ponta da folha. E tá pronto. Quando você terminar, deixa na geladeira, porque se você deixar no sol ou deixar no calor, ela vai derreter. Então deixa na geladeira e só tira na hora de comer, que daí ela vai ficar intacta. A próxima decoração é da Minnie, porque sim! Então primeiro eu vou derreter um pouco de chocolate branco e eu vou pigmentar o chocolate de rosa. E aí eu vou desenhar alguns lacinhos pequenininhos no papel manteiga, porque eu sei que eu vou conseguir soltar depois. Então eu uso um saco de confeitar. Se você quiser, você não precisa usar pontas ou bicos nessa parte. Você pode só cortar o saco bem na pontinha e deixar bem fininha a parte que sai o chocolate. Mas eu usei um bico normal, de bolinha pequenininha, e comecei a desenhar os meus lacinhos. Primeiro eu desenhei a base do lacinho, depois que o chocolate esfriou, eu desenhei uma bolinha no centro. Então pronto os lacinhos. Depois eu derreti um pouco de chocolate branco numa xícara e um pouco de chocolate preto na outra. Eu tô usando esse chocolate fracionado que eu comprei na casa de confeiteiro, ele já vem em bolinhas. Fica a dica, viu, gente? E essas bolinhas são as que eu usei pra fazer a orelha do Mickey. Se você comprou chocolate normal em barra, você vai ter que desenhar no papel manteiga as orelhas. Então é só você fazer uma bolinha e desenhar. Tranquilo, não tem segredo. Então primeiro eu molho o palito no chocolate branco e espeto esse palito com o chocolate ainda molhado na minha bolinha. Isso vai fazer com que a bola não fique girando, com que a gente consiga mais firmeza. Espero
Espera secar um pouquinho e mergulha a bolinha inteira no chocolate branco. Deixa escorrer um pouquinho pra ela não escorrer pra baixo do canudo, então tem que ficar segurando um pouquinho ali até ela escorrer. E um pouco antes de secar, você vai espetar as duas orelhinhas. Espera secar e aí você vai fazer a mesma coisa no chocolate preto, só que você vai enfiar no chocolate só até a metade. Pra ele ficar esse detalhe do chocolate branco embaixo e chocolate preto em cima. Se você quiser, você pode parar por aí ou você pode mergulhar também no chocolate em pó. Aí ele fica parecendo uma trufa, é bem legal. Mas aí é questão de gosto, né? Eu vou usar o chocolate branco como colinha e aí eu vou colar o lacinho em cima da minha mini. Tá pronto, olha que bonitinho. O próximo é um cake pop de sorvete, só que é com bolo. Você vai precisar de uma casquinha de sorvete, eu cortei a minha pra ela ficar um pouquinho mais curta e eu vou enfiar o meu bolo ali dentro da casquinha. Depois eu coloco o palitinho. Dica, molha no chocolate também, porque o meu ficou rodando e depois ficou mais difícil de comer, então tem que molhar no chocolate. Então eu não vou modelar o meu bolo redondinho, eu vou modelar ele em formato de cone pra ele encaixar dentro. Só que como sobrou um espaço e eu preciso colocar a bolinha, eu botei a bolinha de chocolate, então ele ficou um cake pop de dois sabores. E aí, o mesmo chocolate que eu usei pra fazer os lacinhos da mini, eu vou usar pra mergulhar o meu cake pop. Eu mergulho só até onde chega na casquinha, tá? Eu não mergulho até o final. E aí, a mesma coisa, deixa escorrer um pouquinho, senão ele vai escorrer demais e vai ficar uma cobertura rosinha. E aí você vai girando, girando, girando. Ele tem que escorrer um pouquinho, porque a coisa legal do sorvete, mas não pode escorrer muito. Quando tiver seco essa parte rosa do sorvete, você vai colocar a parte branca, que daí você vai dar uma mergulhadinha no chocolate branco puro. E aí com a colher você vem dando os detalhes. Cuidado pra não escorrer demais. Mergulha no granulado e tá quase pronto. A única coisa que falta é uma cerejinha, que eu usei o M&M. Fácil, né? E fica uma gracinha. E você pode pigmentar o chocolate branco da cor que você quiser, fazendo vários sabores diferentes de sorvete. Ó, lembrando, garante sua vaga pro Bazar da Kim. Beijo, tchau!